Fala galera, beleza? Mais um vídeo aqui no canal e hoje a gente vai abrir uma box da coleção Adrenaline XL da Copa do Mundo. É a Mega Lata. Mega Lata. Vem. O que vem na Mega Lata? Vem 3 Limited e 10 pacotinhos. Nós vamos abrir agora. Hoje com Convidados. reforço. Então vamos lá, pode começar. Nossa, assim fica fácil abrir, hein? O que será que vai vir de Limited aí, hein? Shaq. Chaca. Chaca. Vamos abrir. É assim que você não vai abrir, filho. Vê o que tem de Limited aí, vamos as ver. Limited. Quantas vem mesmo? 3. Chaka, Petri, Tadic. Tadic. Muito bom. E aí, quantos pacotinhos? Mostra aí, quantos pacotinhos? 10 pacotinhos. Vamos ver se veio certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, agora distribui aí pro pessoal abrir. 2, 3, 4. Muito bem, podem começar. Podem pôr a mão um pouquinho pra frente pra aparecer todo mundo. Aê! Código, Bruno Fernandes. Código deixa aqui no cantinho. Código põe Bruno aqui no canto. Fernandes, Código. Marrocos e Nunes. Vamos começar uma Top Master do Rafik. Tem que mostrar o resto. Esse daqui, escudo. Tá mostrando uma de Do cada Peru. vez. Ó, por enquanto o mais sortudo foi esse aí, hein? Veio Top Master, hein? Amiguinha. Diogo Costa. Ó, Rookie. Alemanha. Cadê sua sorte, hein, Ederson gato? Mais pra cá, mais e pra cá. Equador. Código. Harry Maguire. Timinho do Peru. E Hakimi, Coman, Holanda e Gana. Acabamos os pacotes. último. Vamos lá. Ó, uma Gold. O que mais? Tem mais aqui ainda desse lado. Tem uma em cada ponta. Abdulgar. Uma viradinha. Marcos Alves. E só. Ah, tá bom, né? Foi boa, né? Uma Top Master, uma Rookie, em 10 pacotinhos e uma Gold. Tá bom, né? Então, como é que fala? Esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Tchau. E Valeu. agradece os fui, convidados. e Obrigado, convidados. Agradece, convidados. Tchau. Tchau. Tchau.